Fala, galera! Beleza? Hoje estamos... Serra da Estrela. Aí a neve aí, ó. O sonho de muita gente. Tá calma aí? Os dedos vermelhos. Olha o vento. A boca dormente. É isso aí, gente. Estamos de fé. Dá pra ver, obviamente. Mano, seria a vida. Muito bom, gente. Muito bom, muito bom. Muito bom, gente. É isso aí. Hoje... Caraca! Caramba! Ui! Obrigado. Muita experiência. Neve. Muito bom, muito bom. Aí, galera, agora vamos embora. A gente já ficou um tempo aqui. Gente, vocês terem noção. Aí, ó, 1 grau. 1 grau agora? Olha lá. Não sei se vai dar pra ver. Olha lá. 1 grau. 1 grau, meu filho, 1 grau. Tá bom ou tá ruim? 1 grau. Com sensação térmica de com certeza muito negativo. Tá, vamos descer. Tá, é isso aí. Neblina. Ai, meu Deus do céu, muito bom, muito maneiro. Vai descer pra lá. Ligar um aquecedor, obviamente, que, pô, senão a gente passa mal, tá doido? Você tá doido? Ai, vamos lá. Gente, a vista é linda. A vista é linda. Pena que a Francisca não gravou, né, Léo? Jogando. É, um amigo aqui, o Davidson aqui, ó. Foi certeiro, mano. Foi certeiro. O cinegrafista do outro vídeo. Foi certeiro. Jogou neve na minha carco. no meu Kengo. É, filha da mãe. É mole? É mole, cara. Aí, vai ver, vai ter volta. Vai ter volta, tá? Esfriar mais, É. Esfriar mais? Aqui, ó, vamos. Mas aí tem que trazer o negócio, cara. Vamos gravando, ó. Vou gravando assim e assim, tá? Vou pegar um pouquinho de devagar. Ah, ali, águas termas. Duvido que é terma. Água. Olha lá, ó. Aqui, ó. A neve ali, ó. Gente, muito legal. Isso aqui em janeiro, fevereiro, então deve ser uma maravilha. Cinto traseiro retirado. É. Cara, dedo duro, hein? É, cara, dedo duro. Gente, muito lindo aqui. Olha. Esse aqui eu vou gravar a descida. Aí, ó. A neve, ó. Cara, a neve... Vou falar uma coisa meio até que idiota, né? A neve parece o gelo da geladeira. Não, mas ela é aquele gelo fino mesmo. É o puro gelo da geladeira. Quem quiser... É Mogi aqui, na Serra da Estrela. Quem tem querendo saber como é que é, quem quer saber como é que é, né? É isso aí. Aí, o sol, né? Mas isso aqui tá enganando o bobo. Aí, ó, mais neve.
Aí, trave com motor, ó. Terceira. Ó, piloto. Não, precisa não. Relaxa. Sei. Pô, relaxa. Aí, ó. A descida é longa, gente. Confia no pai. Confia no pai, isso aí é. Olha só. A paisagem. Linda, linda aqui. Solzinho. Centro de limpeza de neve. 6 km. Né? Nossa, gente. E a gente vai passar do lado das represas. Também é lindo demais. Muito lindo, muito lindo. Vontade de dar uns mergulhos na água. Pô, Rapaz, Léo, agora que eu meti a mão na neve, esse vento aqui pra mim tá quente. Esse vento da janela aqui tá quente. Léo, a sorte que a gente veio com um carrinho que tem aquecedor. Porque eu tô imaginando se a gente viesse no ponto. Na baratinha. Se viesse na baratinha, tava lascado. É, o carro tá com o aquecedor ligado, mas a gente tá aí, ó. Muito legal, gente. Vale muito a pena. Quem vier. É um caminho longo. É um caminho longo, muito longo. Mas vale muito a pena. Nossa, o sol tá... Olha lá. Isso vai dar pra ver. A represa. Embaixo. Né? Vai passar ali embaixo. Vamos passar do lado. Olha só como é que é lindo. Muito bom, gente. Muito bom. É, a gente pareceu um monte de criança. Brincando na neve. E todo mundo queimou o dedo. Meu dedo tá roxo agora, olha lá. Olha que coisa linda. Vontade de dar um mergulho. A vontade daí passa. Então, é isso aí. Olha lá, olha só. Paisagem linda demais. Solzinho veio pra ajudar, pra aquecer. Mas tá 2 graus ainda lá fora. Vamos lá. Aqui é a estrada ali, ó. Não sei se vai dar pra ver. Tá ventando muito. O Covilhã, né? Covilhã Lá embaixo, em cima é a Serra da Estrela. Né? É, aqui é a Serra da Estrela, né? E tem que passar por Covilhã, né? Geralmente se passa em Covilhã no... Isso aí é o concelho, né? A cidade. Distrito do Castelo Branco. De Lisboa para Covilhã é mais ou menos 300 quilômetros, né? É, por aí. De Covilhã para cá, para Serra da Estrela, é mais ou menos 27 quilômetros. É, no máximo 30 quilômetros. 30. Entendeu? Mas pode colocar aí 327 de Lisboa. De Lisboa pra cá E olha o arco-íris, vamos ver. Ah, olha que lindo, gente. Olha que coisa linda. Parar aqui, cara? É doido. Vamos pausar aqui? Vou dar uma pausinha aqui rapidinho. Olha onde o arco-íris está nascendo. Tá ali, ó. Tá ali, olha lá. E olha, caramba. Tô com medo. Tô com medo. Ali. As pedras aqui. Olha só, olha lá. Olha só. Olha só. Olha que bacana. Olha que legal. Que é isso? É o vento fazer esse barulho? Não, olha essa estrada. Gente, tá ventando muito. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Aqui, ó. Já é o sítio. Pop 25, Mirador do Covão. Olha só que lindo. Olha que lindo, olha. Nossa, gente. Olha o vento fazendo barulho. Isso aí não é vento, é vento? Aurora Boreal? Tem 2 arco-íris ali, só que dá pra ver um só. Olha só, gente. Meu Deus! Ai! O vento quase me levou. Gente! Você é doido, homem! Caraca! Olha lá! Barulho! É o vento batendo no ferro ali e fazendo esse barulho. Gente, você tem noção? Tomei um susto, quase morri do coração agora. Ele se pega na grade. É, segurando na grade e vai, ó. Segura na mão de Deus e vai. Aí, ó, vamos passar no arco-íris, ó. Não tem pote de ouro, infelizmente. Aqui, ó, ali embaixo. Muito bom, gente.
Aí, ó. Aí eu quero direito de imagem. E direito de imagem, caramba. Vai ter um biscoito e um guaraná. Direito de imagem. Sou pobre, pô. É mentira. O tá bombando. É. Tô ganhando nem um centavo com um vídeo aí. Se quiser fazer endway pra mim aí, eu passo. Ajuda nós aí, ajuda eu que tô pobre. Olha só, olha que bacana. Olha só, olha lá. Olha que legal. Ai, ai. As pedrinhas. Aqui já não tem mais neve, né? Só bem lá em cima tem neve. Não. Olha só que legal. Aí, olha aqui, que vista linda, gente. Aquela hora eu cheguei, não tava muito bem não, cara. Eu estou indo pra casinha. No campo. Você se sentiu bem, não? Hã? Você se sentiu bem naquela hora lá, quando eu tava lá em cima? Não sentiu uma onda? Pô, cara, eu senti meu corpo endurecer. Minha mão. Eu te chamando e Mano. tu lá. Ah, tava filmando. Na moral, se tu cair, tu ia ficar lá, doido. Isso que é amigo, olha. Ia pegar gelo. E querrar com gelo, né? Eu não tô falando que não tinha mais moto mais que lá e pra cá. A amizade é tudo. Ai, ai. E ele me deixou cair, ó. Olha que eu sou a esposa dele. Imagina eu, que sou um mero mortal. Caiu lá atrás da Pesado, tu acha que ia carregar tu? Sem a roupa. Isso é a roupa. A roupa. Até abrir a mala e jogar, meu irmão. É mais gordo que eu, cara. Já Qual foi? Ah, pô. Água, meu filho. É mole. É mole, cara. É um cara desse falando essas coisas. Ah, tem que cortar por assim. Não, vai ser assim, vai assim tudo. Essa é a graça. Mas tá bem legal, gente. Tá bem legal aqui o passeio. A gente veio, na verdade, não veio fazer isso, veio fazer outra coisa. Mas, pô, a gente tá aqui com carro. 25 km. Pô, 25 km de distância. Agora, entendeu? Apesar de quem foi a ideia. Como Minha. sempre. Tua. Minha que não foi. Tua. Minha que não foi. Olha lá, represa aqui? Não, não é não. Caraca. Não, vai embora. Eu quero pegar vento aqui não. Agita o celular tá. É, não, vou. Quero pegar vento aqui não que. É. Ué, minha mão agora que tá melhorando. Tem uma casa ali destruída ali em cima. Olha que lindo, gente. Aqui é outono. É, outono ainda. Já, quer dizer. Né? Como é Polo Norte. Aí no Brasil, quem tá assistindo no Brasil, né? No hemisfério sul aí. Na primavera, né? Polo Norte, outono. Daqui a pouco vem o inverno, dezembro. Janeiro, fevereiro, isso aqui deve estar tomado de neve. As pistas aqui, a pista aqui também deve estar coberta de neve. Deve ser bem pior para poder ir por aqui. Mas o caminho é longo. Ó, o caminho é longo. Aqui que é a estação de Pamitá, né? A gente vai direto, né? É aqui, essa estação aqui. Essa aqui é a estação de limpeza de neve da pista, né? Aqueles tratores, né? O sol tá torando agora, 4 graus aqui, mas tá gostosinho, olha lá. Centro de limpeza de neve, ó. Ali tem um laguinho aqui. Posto de saúde, Covilhã, 12 km de Covilhã. Aí, teste travões agora, teste travão, teste freio aí. Vou segurar aqui que ele é maluco. Olha lá, trave com motor. Tá comigo, deixa eu dar uma banguelinha aqui. Ah, Ó a represa, ó a represa. a represa, é a represa aí, ó. Nossa, Léo. Aham. Ah, é 2017, Tô muito novo. Uhul. Muito legal, gente. Minhas orelhas aqui tá
Tá pegando como? fogo, hein? Tá pegando fogo. Alguém tá falando mal de mim. Ou é o frio. Pô, pelo amor de Deus. O Leonardo tá com medo, tá Pelo mandando amor de colocar, Deus. ó, Pelo amor de Deus, né? reduzido aqui, os freio motor. Pelo amor de Deus, me ajuda aí, cara. E ele fala ainda que eu não sou amigo dele, não, porque o que aconteceu? Eu comecei a passar. Ah, a represa. Aqui, ó, a represa aqui, ó. Lindo demais. Ah, tá. Tá vendo? Você viu, né? Ah. Tá, tu ia falar aqui? Não, eu tô lá, menos de 1 grau, estava 0, se eu não me engano. Mas Falamos, passando mal, eu já. Aí eu vim embora correndo pro carro pra entrar pra ligar o aquecedor e gritando. E o Leonardo lá pulando na neve lá. Aí o camarada passa mal. Vocês acham que eu passando mal vou lá socorrer ele pra morrer os dois? Não. Só vou lá, entro o carro, dou uma olhadinha assim. Coloca a neve em cima, Coloca né? um pouco de neve e pronto, morreu subterrado, foi avalanche. Acabou. Chama o São Bernardo pra poder coisar. Aqui tem uma vilinha, aqui ó, casas, né? Essa é uma beleza morar aqui, hein? Delícia. Pousada de Juventude, Ice Bar, pista de gelo. Sol já se foi. De novo, De novo. parece. Apareceu só pra falar, ó, eu existo, tá? Agora foi embora. Entendeu? Mas olha, restaurante. Segura, Badinho, segura. Não deixa. Vai parar lá em Cascais. Lá em Lisboa. Aqui, ponto de ônibus, né? Ainda não vi. É hotel. Hotel Serra da Estrela, ó. Aí, ó. Irmão, Pronto. agora não dá pra ver nada, velho. Agora esquece. Teste travões agora, ó. Isso é um Silent Hill, olha. Olha lá. Bom, eu nem imaginava que era caminhão. Chegar no carro. É dose, mano. Meu ouvido dilatado. Deixa eu bocejar aqui. Pronto, já voltou ao normal. Aí. Lá embaixo. Aí, altitude 1400. Serra da Estrela, Desiano, família, aí. Serra da Estrela. Menos 1 grau, né? 1 grau, né, Léo? Mais ou menos, né? Sei lá. Sensação térmica assim. Talvez. Não, tô falando lá em cima, mas tá descendo Ah, tá, agora, é. Tá acima. Aí, olha como é que tem nada. Mais ou menos 1 grau. 0, sei lá. Ó. Tem madeira, tô passeando, eu sou turista. Tá engrenado? Não tem gravador, né, Léo? Não tem botar, não. Para de... Deixa eu dirigir essa merda aí. Vai, sai aí, pô. Rapaz, o Léo, motorista, é o Velozes e Furiosos no ônibus. E aqui no carro tá. Eu, Velozes e Furiosos? Tá um cagaço Nada. Aqui, meu Deus. Chofé padrão, parceiro. Chofé padrão. Eu tava batendo aqui na minha perna. Tá engrenado? Ó, eu trouxe o carro, todo mundo dormiu. Aqui, ó. Então, Não. condução padrão. Condução padrão. Aqui o amigo aqui que era meu copiloto. Tá dormindo aqui, roncando, babando. Eu, olha o GPS. Tô cruzando, tô dormindo. Mole, eu tô toda hora cutucando ele. Acorda, cara. Olha o GPS aí, senão vamos perder. Não, eu peguei o GPS, fiquei olhando e cheguei. Senão, mano, chegava não. Fogo. Entendeu? Por quê? Verdade. Condução padrão. A patroa dele aqui, a esposa dele, dormiu. Dormiu, apagou. O carro não balançou, nem nada, não teve travagem brusca. Parecia a vovó de 80 anos dirigindo também. Entendeu? É ruim. Eita! Ó Jesus. Então. Mas estamos vivos, não estamos? Tá. Então, isso aí, isso que importa. A pressa é inimiga da perfeição, tá ligado?
importante é chegar. Chegamos em segurança, né? Ninguém buzinou falando que eu fiz besteira, nem nada. Então... Não tinha ninguém, porra. 3 horas da madrugada? Como é que vai ter alguém? 3 horas da madrugada? 3, 4, 5, 6 horas. Mais de 4 horas de viagem. Lisboa pra cá. Vai esse horário, 9 da manhã. Pô, eu vou. é caminhoneiro, é pita, anda mesmo. O acelerador da direita. Ai. O carro tá pedindo até pra acelerar. Aí, ó. O cara até passou aqui, ó. Aí. Eu que sou a lesma. É ele que tá com pressa mesmo, na verdade. A gente não tá tão devagar. Aí. Só o nevoeiro um pouco. Muy bueno, muy bueno. Que passa? Miradouro do Sanatório. Trave com o motor. Keep in low gear. Keep in low gear. Aí, ó. Estreladinho pra gente. Mais elevado de Portugal. Olha o ônibus aí, ó. Chuc. Serra Chuc. Serra Chuc como é que fala? Léo, tem um amigo meu que ele trabalha aqui em Lisboa. E um outro amigo falou que ele não ficou na empresa, porque ele ficou com medo das montanhas, que tinha muita montanha. Eu tô achando que é aqui, Léo. Ai, frouxo. Tinha um abismo, ele falou. Aqui é sinistro, aqui, parceiro. Aquele Serra Chuc ali é... Como é que fala? Eu esqueci o nome, tipo aqueles que saem que faz turismo. Entendeu? É linha regular. Aquele que passou lá em cima? É, esse que passou agora. Aí, olha lá. Sobe ali, ó. Tem coragem? Maluco, aí. Tem pracinha e tudo. Hotel dos Carquejais. Mano. Parece Mônaco aqui. Dá pra pegar a cidade. Tá doido. É doido, homem. É isso aí, vamos descendo a serra. Olha o gatinho, sai daí, gato. Olha esse gato que tava lá na outra rua, lá embaixo. Soltaram ele aí, será? Coitado, pô, pode ser, povo maldoso. Pô, o gato tá assustado, cara. Tu viu que ele é assustado? Ó, acho aí acaba com o dia. Acaba não, mentira. Mas eu fico triste, pessoal muito maldoso. Entendeu? Pode ser, das duas uma, ele pode estar perdido ou alguém ter soltado ele aqui e foi indo embora, pô, porque pô, é muito maldoso, cara, aqui não tem nada. Perguntado, né? Perguntar pro gato, né? Gato, tá perdido? Se abrir a porta e ele viesse, aí ia botar na tua casa. Não, na tua. Não tem casa? Tem sim. Tem casa. E eu só tenho quarto? Oxi. Ui. Bocejando aqui pra poder coisar o ouvido dilatado. Mentira, sono. Mentira.
Mentiroso. 2 dias sem dormir. Pô, na moral, é verdade, é quase isso. Que eu só dormi ontem. Tá pensando nos filhos, na mulher. Também. Triste demais. 1 ano, longe da família. É, saudade. Não é fácil não, gente. Não é fácil não. Ir pra Portugal não é só chegar e ter dinheiro e coisa não, que tem que abrir mão de muita coisa. Entendeu? Eu falo no vídeo, entendeu? Verdade. Negócio de, eu tenho dinheiro, tenho isso. Eu vou... Mano, se não tiver psicológico forte primeiramente, não consegue não, mano. Não consegue não, porque é totalmente diferente do Brasil. Pode ser em qualquer lugar, pode ser até no centro de Lisboa. Ou em Braga, que chamam de Bragazil. O pessoal é metido, entendeu? O pessoal não é simpático igual o povo do brasileiro, né? Goleador, né, Léo? Cala a boca. Não, tem em todo lugar, ou não tem? Ou não tem? Eu tô mentindo, né? Pô, tem gente que é português aqui que vê, pô. Não, mas não tem problema, ele sabe disso, pô. Mas sai em qualquer lugar, pô. Não é aqui, só Lisboa, coisa não. Vem com o Aí psicológico preparado, não tem calabresa, não tem carne de charque. só tem chouriço. Calabresa não tem não. Aqui, à vista. É esse meu amigo. Nós já encontramos Cuscuz de milho? Olha que coisa linda. Cuscuz de milho. Cuscuz salgado aí pra quem gosta do cuscuzinho. Minha esposa gosta, minha esposa se amarra. compramos, mas essa semana a gente foi comprar lá em Bermachinha e tinha acabado. Pô, O Brasil era acabado. o negócio é fazer uma tapioca. Uma tapioquinha de queijo de presunto. Queijo de fiambre. Não é queijo de presunto, é queijo de fiambre. Né? Valeu a pena, gente. Eu gostei muito. Eu também. E você, Francisco? Gostou? Isso aí, valeu a O pena. Francisco perdeu um dia de trabalho, mas se divertiu. Valeu a pena. Tá bom, a empresa tá fechando mesmo? Aí. Então. Então. Mas valeu a pena. Valeu a pena a demissão, digo. Tô zoando. Brincadeira, tá, gente? Mentira. Ela tá de folga hoje, tá? É, verdade. É folga. Brincadeira. E a gente vai trabalhar. Eu e Davis ainda a gente vamos trabalhar. Quando? Hoje. Hoje? Ainda tá cedo ainda. Não vai dar tempo não, filho. Tá cedo ainda. Não, eu quero ver o queijo, quero ver a vaca, quero ver outras coisas ainda. Quer ordenar a vaca? Não tem pressa não. Eu desenrolei alguém pra trabalhar hoje na minha folga, no meu dia. Não desenrolou não? Eu não. Então, acho que dá pra pegar o ainda aí. Não, então, eu vou fazer o seguinte, a gente vai descer, vamos lanchar. Quando vocês forem lanchar, eu pego o carro e vou embora. Aí vocês ficam aí. Aí tá os dois de folga, então? Vai embora. Aí, 800 metros de altitude. Lembrando que são papos de 25 km de estrada. Mas não são 25 km de altitude, obviamente, né? Que é bem diferente, uma coisa bem diferente da outra. Mas é isso aí. É isso aí, gente. Aí o solzinho apareceu, aí lá em cima tava 1 grau, mas já tá 9 aqui descendo. O solzinho já tá bem tranquilo. Aí, ó, o ônibus aí, ó. Oeiras. Ih, Oeiras. Oeiras Vale. Lá do lado de Cascais. Viajou, hein? Ele viajou, hein? Aí, ó. Pronto. Aqui já começa já a rua normal, né? É segunda e terça, precisa. Aí, o Fiat Uno. Domingo, segunda? Fiatzinho Uno. Hermínio, eita Mercedinha. É isso aí, gente, pronto. Ainda a gente tá descendo, mas a Serra da Estrela mesmo, a estrada da Serra da Estrela, a gente... Já passou, já passamos, já. Dá pra ver Covilhã, né? Aí, Guarda, Castelo Branco, Hospital Capela do Calvário, Big Mac, Covilhã. É porque aqui já começa já a civilização, vamos dizer assim, né? Aí já não dá mais pra ver nada.
E aqui já está chegando no centro de Covilhã, né? Realmente, Vou mostrar um pedaço. literalmente, vamos conhecer um pouquinho, só um pouquinho do centro de Covilhã. É isso aí, centro de Covilhã é em cima. É morrão. É morrão. Esse cheiro de... Acho que é desse Peugeot aí, ó. Cheiro de embreagem do cão. Ô tio, peraí, tio. Rapaz, olha o negócio que lucra aqui. Agente funerário. Tanto de velho que tem. Ele tá saindo, vai sair sim. Mas infelizmente é verdade. Infelizmente é verdade. Não, mas... É isso aí, ó. Barbearia. Isso aí, gente. Isso aqui é o centro de Covilhã, né? Vamos descer, acho que é. Isso aqui é a praça central de Covilhã. Olha lá. A rotundinha. Isso aqui é uma rotunda, bem diferente das tradicionais, né? Aí, ó, o ponto de ônibus aí, ó. Caxias, bora. Pantanal, Guanabara, Vila Tiradentes, Éden Gato Preto. Bora. Aí, ó. É isso aí, olha lá. O pessoal, todo mundo igual a esquimó. É isso aí. Olha lá, novo banco. Aí tem shopping aqui, viu? Isso que é interior, mas não tem não, tem, ó. Um monte de comércio. Viu? Tem muita coisa aqui. Só no ponto. Vamos virar à direita. Eu acho que era a esquerda. Agora já era. Nossa, era pra cá, porque vai... Era pra lá. Vai entregar ele, vai Não, eu vou ver lá em Carcavelos. Pronto, gente, isso aí. Valeu, vou terminar o vídeo. Valeu a experiência. Aí, ó, a Serra da Estrela aí, ó. Mano, é muito legal, muito gratificante, né? Valeu muitíssimo a pena, né? E é isso aí. Valeu, fica com Deus, até a próxima. Tamo junto!